acompanhou mais não sei quantas mil pessoas seguindo ele no Orkut. Orkut não. No... Como chama aquele... Starlog, logo, né? Como chama aquele nosso? Não, gente, é bem antigo. No Pop, está... Fala só boa noite, que a gente quer pedir boa noite. Não, já tá sem, gente, mais coisa, ó. Deixa eu ficar sem, porque senão a gente não sabe o horário que isso pode passar e eu posso perder o emprego. O Rick, que é nosso assistente, manda pra onde essa gracinha de pessoa que tá aqui. E que no próximo episódio, nem vou te falar o que vai acontecer. Nós tivemos uma cena erótica que a gente vai exibir já já. E teve uma, essa faixa, teve uma votação com a Rasa Bicha. Olha, nem sabia. É a Rasa Bicha mesmo? A Rasa Bicha. E ela foi a grande vencedora do Rick, vai estar colocando a faixa dela, né? Eu quero que vocês aplausam. Quem é Rick? Viva! Pode olhar na televisão, no telão, aqui atrás não, porque é o canal do chão.